Área Sobrenatural. Cara, atrapalha demais essas coisas, cara. Cara, ela acaba caindo. Vocês me desculpa. Cara, é impressionante. Eu preciso tirar ela aqui do tripé. Eu não posso tirar daqui do foco. Impressionante a energia aqui do local. Eu falo pra vocês, cara, você é louco. Cara, você é louco, pessoal. Cara, eu falo pra vocês. Oxe, cara, você é louco. Ai, minha nossa. Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso, mano, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, olha isso. Ah. Ah. Ah.
só, que sentimento, vocês não tem noção. Opa, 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 cara, eu vi algo passando aqui, ó. Eu vi algo passando aqui. E olha o barulho que eu escutei que fez aqui, pessoal. Fez um barulho a porta, olha o jeito que tá, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Oh, cara, cê é louco. Oh. Eu vou tá fazendo o seguinte. Eu acredito que deve tá pegando ali. É isso. Nesse momento. Thank you.
dou uma olhada nisso. A energia do local. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Eu vou até apagar minha lanterna de testa aqui. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, e olha isso. Olha isso. Olha isso, mano. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, é impressionante aqui.
Para-se, louco. Cara, e dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, e dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. Interaja mentalmente comigo, por mais que eu tenha passado algo ali, que eu sei o que eu passei ali agora nessa mesa. Eu peço que vós interaja comigo nesse momento. Deixa essa câmera focar, pessoal. Diga algo pra mim nesse momento.